um estranho ousar tirar o conforto dela, vai arrumar confusão. A Mary tem muito ciúme dessa rede, sabe? Riso teu olhar, eu compro o mar pra não lembrar você. E o vento me traz o que eu quero esquecer. Entre o soluço do meu choro, eu tento te explicar. Nos teus braços é o meu lugar. Alô, alô, muito bom dia pra você. Eu tô começando um dia aqui, esse dia assim que os cariocas geralmente não gostam, chuvoso, bem chuvoso, ao chão, ó, tudo molhado. Mas com muita empolgação, porque semana que vem, quarta-feira, tem dance em Brasil. E a gente começando aqui na Djão Madruga, essa academia aqui que tá apoiando 100% time de Black. Carol chegando ali, ó, opa, chegando para o ensaio. E vamos que vamos, porque hoje tem sábado. Vamos em frente. Você que tá reclamando da chuva aí, bota um sorriso na cara e começa, que o dia vai ser louco.